pessoal, hoje a PH Esporte veio aqui no aulão da Academia Body Fist mostrar para vocês tudo o que está rolando aqui, a mais nova parceira da PH Esporte TV. Então, acompanha comigo que vai ser muito legal. Desde lutas para crianças, para adultos, até para idosos. Inclusive, iniciamos recentemente um projeto para idosos com mais de 60 anos. Então, a gente procura atender todos os públicos possíveis aqui na Cidade Nova.